Oi pessoal, olha só que cenário de Natal incrível que eu montei para as minhas bonecas. E hoje vamos aprender a fazer esta linda lareira. É muito fácil, é barata e o resultado ficou incrível. Eu já ensinei como fazer roupas de Mamãe Noel, já ensinei os presentes, a árvore de Natal. Depois eu vou ensinar esses lindos enfeites que eu coloquei aqui em cima da lareira. Ficou muito legal. Então você não vai perder, não é mesmo? Visite o Facebook e o Instagram Manias da Carla, se inscreva no canal, acione o sininho para receber todas as novidades. E não esqueça também que Manias da Carla agora está lá no Mercado Livre. E eu sempre publico lá no meu Facebook algumas ofertas de bonecas, acessórios, então não esqueça de visitar. Eu peguei um papelão na medida de 58 centímetros por 17 centímetros e fiz algumas marcações. Marquei 6 centímetros, depois mais 6 centímetros, 10 centímetros, 14 centímetros por 9 centímetros, de novo 10 centímetros, 6 centímetros e 6 centímetros. Depois eu peguei um palito de manicure que tem uma pontinha bem resistente e fui marcando nessa marcação de 6 centímetros e nessa outra entre os 10 centímetros e os 6 centímetros. Fiz da mesma forma desse outro lado. Isso será necessário para poder dobrar desta forma. Agora eu vou cortar essa marcação de 14 centímetros por 9. Depois que eu corto, vou encapar com papel contact, mas você pode utilizar outro tipo de material, pode ser folhas de sulfite na cor branca. Depois de encapar, eu peguei 2 caixas de leite. Eu cortei essa lateral aqui da minha caixa, coloquei um pouco de areia dentro. Pode ser areia comum, dessas que usa para fazer as casas. E peguei a sobrinha no papel contact e uni as laterais. Eu coloquei areia para ficar bem firme a minha lareira. Depois que eu fiz isso, eu peguei um pedaço de papel contact e colei aqui nas laterais da minha caixa de leite. Agora eu vou fixar nessa marcação de 10 centímetros que eu fiz aqui na base da minha lareira. Essa parte vai ficar para dentro da lareira. Depois eu vou colar desta forma. Observe como ficou. Agora eu cortei um pedaço de papelão na medida de 37 centímetros por 8. Vou encapar com papel contact e vou fixar desta forma aqui na minha lareira. Fixei o papelão aqui na parte superior da minha lareira, deixando 1 centímetro nas laterais e 1 centímetro na parte da frente. Agora eu vou começar a decorar a parte da frente da lareira com pedacinhos de palitos de sorvete. Depois de cortar os palitos e ir colando, eu peguei lápis aquarela, água e fui pintando os lápis para dar o efeito dos tijolinhos vermelhos. Eu vou fazer desta forma em toda a frente aqui da minha lareira. Lembre-se, deixe espaço entre os palitos para ficar o efeito do tijolo. Bom, gente, terminei. É super fácil de fazer, é barata e fica bem legal. Agora eu vou colocar lá no meu espaço e vou decorar. O resultado é esse, gente, da lareira. Ficou muito linda. Coloquei alguns galhos que eu peguei aqui no meu quintal secos para fazer a lenha. Ficou muito legal. Fiz essa decoração bacana que eu também vou ensinar aqui no canal. Eu já ensinei como fazer o gorro, vestidos de Mamãe Noel. Também já ensinei como fazer presentes, a árvore de Natal, uma estrela. Vou ensinar como fazer o boneco de neve. Eu já ensinei esse lindo vestido aqui, ó, sem cola, sem costura. Muito, muito lindo, super fácil de fazer, dá um resultado super bacana. A decoração também ficou maravilhosa. Eu amei, gente. Visite o Facebook, o Instagram Manias da Carla para ver fotos, saber qual será o próximo vídeo.
acompanhar ofertas, porque agora eu estou no Mercado Livre, eu faço algumas ofertas e coloco o link lá. Então, é só você acompanhar acessando o link aí na descrição do vídeo, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e um grande abraço. Tchau, tchau!